Aqui, ó. Olha o caso que aconteceu aqui, ó. O cliente começou a escutar barulho no motor do carro aqui, ó. Só que tava marcado para ele vir ontem. Hoje é quinta, na quarta-feira dá uma olhada. Que ele falou que tava com barulho no motor. Aí você vê, ó. Olha o que era o barulho. Olha o que era o barulho. É o que? O barulho veio da onde? Do parafuso do tensor do apoio da correia dentada quebrou. Aí já viu, né? Olha o prejuízo.